Olá amigos, no vídeo de hoje apresento um experimento de adubação no tomateiro. O objetivo foi testar a adubação química versus orgânica, avaliando-se a sua produção. Primeiramente, preparei um substrato utilizando humus de minhoca e solo argiloso. A proporção ideal é de uma parte de humus para duas partes de solo. O vaso utilizado foi um galão de água de 20 litros. No fundo do galão foram feitos 10 furos para garantir uma boa drenagem do substrato. A variedade de tomate escolhida foi a Grape. Semeei em dois vasos essa variedade no dia 21 de abril de 2025. Folhas secas foram adicionadas para reduzir a evaporação de água no solo. E a irrigação foi realizada diariamente. Início da germinação, 27 de abril de 2025. Passaram 6 dias da semeadura. 12 de maio de 2025. Passaram 21 dias. Está na hora da seleção das melhores plantas. Deixei 3 plantas por vaso para não ter o risco de perder todas as plantas por rizoctônia. 24 de maio de 2025. Passaram 33 dias. Para prevenção contra ataque de ácaro, usei essa calda de enxofre. Em breve vou apresentar os resultados da aplicação dessa calda que eu fiz na pimenteira. 1 de junho de 2025. Passaram 41 dias. Realizei a remoção das plantas de tomate, deixando apenas um indivíduo. Aqui fiz o amarrio das plantas. 15 de junho de 2025. Passaram 55 dias. Apareceu a primeira flor. Está na hora do início dos tratamentos. As doses de adubo químico e orgânico adotados foram baseados em trabalhos científicos, que estão registrados na descrição. Para adubação química, foi usado 17 gramas por aplicação do adubo 10-10-10, para suprir 200 kg de nitrogênio por hectare. E para adubação orgânica, foi adotada a dose de 200 gramas por vaso de humus de minhoca, que equivale no total a dose de 8 toneladas por hectare. As doses de 17 gramas do adubo químico e 200 gramas de orgânico por vaso foram aplicadas a cada 2 semanas, no total de 6 aplicações. 29 de junho de 2025. Passaram 69 dias. Na condução do tomateiro, fiz a remoção periódica de todas as brotações laterais, deixando crescer apenas uma única haste. 13 de julho de 2025, passaram 83 dias. Do lado esquerdo temos a planta adubada com adubação orgânica, e direita, a química. Nota-se que os primeiros cachos foram produzidos. 26 de julho de 2025, passaram 96 dias. O vaso adubado com o formulado 10-10-10 já começou a maturação dos frutos. O vaso adubado com humus está apresentando carência nutricional, pois está com sintoma de amarelecimento das folhas basais. 17 de agosto de 2025. Passaram 118 dias. Do lado esquerdo temos o vaso adubado com adubo orgânico, e do direito, químico. Esse vaso foi adubado com adubação química. Apresenta um maior porte e maior produção de número de cachos. As folhas permaneceram por mais tempo verdes em relação ao vaso adubado com humus. Aqui temos o vaso que foi aplicado o adubo orgânico com humus de minhoca. Apresentaram menores cachos e em menor quantidade. Esse tipo de adubação disponibiliza os nutrientes aos poucos. Provavelmente a quantidade fornecida foi insuficiente para nutrir adequadamente o tomateiro. Momento mais aguardado, vamos colher. Essa é a produção do vaso com adubação química. Produziu 202 gramas. Estava bem doce. Produção do tratamento com adubação orgânica. Praticamente foi a metade do outro tratamento. 24 de agosto de 2025. Passaram 125 dias. Vamos à colheita. Produção do tratamento da adubação química. 78 gramas. Tratamento da adubação orgânica, 74 gramas. 3 de setembro de 2025,
passaram 135 dias. A planta está finalizando o seu ciclo de desenvolvimento. Tratamento da adubação química, 144 gramas. Adubação orgânica, 60 gramas. 14 de setembro de 2025. Passaram 146 dias. Última colheita. Apesar do tomateiro esteja bem debilitado, ainda consegue produzir frutos bem bonitos. Essa é uma característica dos tomates grape. Tratamento químico, produção de 189 gramas. Tratamento de adubação orgânica, produção de 43 gramas. Conclusão: a adubação química proporcionou uma produção total de 613 gramas e a orgânica 285 gramas. Portanto, a adubação química foi duas vezes mais produtiva que a orgânica. Dessa maneira, recomenda-se o aumento da quantia da adubação orgânica, para compensar a lenta liberação de nutrientes desse tipo de adubo. E para você, qual o melhor adubo? Adubo químico ou orgânico? Muito obrigado pela atenção. Qualquer dúvida é só escrever nos comentários. Abraços!